A minha função no corpo limita-se quase exclusivamente ao transporte de oxigênio ao sangue por intermédio da hemoglobina existente nos glóbulos vermelhos. Oi, eu sou o Flu, meu símbolo é F e meu número atômico é 9. Eu sou, na verdade, a melhor posição para as caras, já que é a torre de mato dentário, onde eu colo e ajudo na chamada de mineralização. Também favoreço a produção de cálcio e potássio e fortaleço o esmalte. Além disso, também ajuda a combater bactérias que existem na sua boca. Oi, eu sou manganês, meu símbolo é Mn, meu número atômico é 25. Eu sou um mineral vital para a vida. O corpo contém cerca de 15 a 20 miligramas de mim. A maior parte é encontrada nos ossos, com o resto todo distribuído em tecidos, como pâncreas, rins, fígado, glândulas adrenais e glândulas pituitárias. Oi, eu sou magnésio, meu símbolo é Mg, meu número atômico é 12. Eu ajudo a regular o funcionamento dos nervos e do músculo e também ajudo no controle do açúcar no sangue. Eu sou fósforo, meu símbolo é P e o meu número atômico é 15. Os compostos do fósforo intervêm em funções vitais para os seres vivos. O fósforo tem relevante papel na formação molecular do DNA, do RNA, bem como do ATP. Oi, eu sou o Caio. Meu símbolo é CD e meu número atômico é 48. Atualmente, as pilhas são tão importantes no nosso cotidiano que é difícil imaginarmos como seria a nossa vida sem elas. Eu sou o metal utilizado na fabricação de porcas, pilhas e parafusos. Oi, eu sou Cirise. Meu símbolo é SI, meu número é 14. Eu sou considerado o coração do mundo eletrônico, o que é nenhum exagero. Sou material presente em todos os dispositivos do gênero e dou o nome ao local onde concentra companhias envolvidas no mundo tecnológico. Oi, eu sou o Kryptônio, meu símbolo é KR e meu número atômico é 36. Na forma de laser de Kryptônio, sou usado na medicina para a cirurgia da retina dos olhos. Oi, eu sou o Oxigênio. Meu símbolo é O e meu número atômico é 8. Sou o elemento da vida, faço parte da respiração celular e estou envolvido no processo de fotossíntese das águas. Represento cerca de 20% de toda a composição da atmosfera terrestre. Oi, eu sou o Hidrogênio. Meu símbolo é H, meu número atômico é 1. No Sol, em seu núcleo, ocorre reação de fusão de hidrogênio, originando o núcleo de hélio. Na fusão, decorre também a produção da energia solar, essencial à vida na Terra. Assim, o hidrogênio é um elemento muito importante para a vida do nosso planeta. Ele está presente. Misturado comigo, o oxigênio, formamos a água. Oi, eu sou o carbono. Meu símbolo é 6, meu número atômico é 6. De todos os elementos, o carbono é aquele que parece mais indispensável à vida. Aquele sem o qual a vida em qualquer planeta é difícil de conceber. Na fotossíntese das árvores, utilizam a energia solar para combinar os átomos de carbono. Com a água para produzir açúcares. Todos nós, de alguma forma, fazemos parte da vida